Então vamos começar o avesso, né? A carreira número 6. A barra, como a gente está vendo sempre, né? São 3,6 para a barra, tanto no direito como no avesso. 1, 2 e 3. Então a barra são 3,6. Aí aqui no gráfico, nós estamos aqui na sexta carreira. Então a gente vai entrar aqui no desenho. Então, como eu sempre estou falando, eu tenho que ver no direito que são três tricô aqui. Então, para no direito eu ver três tricô, eu tenho que fazer 3,6 no avesso. Então, 3,6. 1, 2 e 3. Continuando. Eu tenho que ter 11,6 vendo pelo direito, né? No lado direito eu tenho que ter aqui 11,6. Então, para eu ter 11,6 no lado direito, eu tenho que fazer 11 tricô no avesso. Essa carreira é igual, tá? É igual a 2 e a 4. Então são 11, né? 11 tricô. Botei o fio para frente e a agulha na frente. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. 8, 9, 10 e 11. Então, 11 tricô para no direito aparecer isso aqui, 11,6. E aí, a gente termina o desenho aqui, no direito tem que aparecer 2 tricô. Então, eu tenho que fazer 2,6 no avesso para terminar o desenho. Põe o fio para trás e faz 2,6. Um e dois. Agora nós temos que repetir o desenho, que eu estou fazendo duas vezes, né? Então, nós estamos aqui. Eu vou voltar para cá, para essa parte aqui. De dentro do quadrado vermelho, né? Então, daqui eu vou voltar para cá e fazer os 3,6 aqui no avesso, tá? Então, vamos lá, vamos fazer 3,6. Opa, já ia fazer tricô, né? É fio para trás e agulha para trás. 3,6. Um, dois. E 3. Aí eu tenho que fazer 11 tricô para no direito ficar 11,6. Então, 11 tricô. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10 e 11. Aí, para terminar o desenho, a gente vai terminar o desenho. Com 2,6 para ficar tricô no direito. Então, 2,6, fio para trás. 1, 2,6. E agora a barra. A barra é sempre meia. Então, 3,6 aqui na barra. 1,
dois e três, ok? Então, terminamos o avesso, a sexta carreira. Na próxima parte do vídeo, vamos entrar na sétima carreira.